Olha só esse fogão de lenha. Ficou bonito, mas será que funciona? Vem comigo. Um layout para o fogão de lenha. Vamos fazer a base agora. Agora a gente já sabe o layout. Eu vi que eu estou fazendo a massa ali. A massa nós vamos usar 3 de areia, 1 de terra, 1 de cimento. Será que vai dar certo? Olha os cachorros. Fica pedindo atenção, entrando na frente. Fica pegando o telefone aí pra mostrar bem, por cima do trabalho. Né, Tupan? Tá gostoso aí? Tá, né? Aqui na obra, estão rebocando. Ramon, chega no rei, né, Ramon? Tá ficando bom, viu? Ó, barulhada. A obra é assim. Então, vou mostrar aqui o fogão de lenha. Fizemos essa parte aqui, a base. Já colocamos um aderite para receber o concreto, a lajezinha, né? Ali embaixo, ó, vai ficar a madeira. E aqui embaixo vai ficar as panelas. Depois de pronto, vocês vão ver. O Bravo tá aí fiscalizando a obra. Agora vamos preparar a ferragem para colocar o concreto. Barra de ferro presa na parede. Causa temperatura muito alta no fogão, com o tempo pode descolar da parede, né? E essa aqui é uma ponta. Mesma coisa da outra. Nós vamos fazer um gancho prendendo na parede. Vou mostrar lá de fora. Já tem uma ali na frente, vamos colocar mais outra. Vai prender a laje reunindo junto com a parede. As escoras, tá aí a laje batida, vou esperar secar para fazer a parte de cima. Esses frisos que a gente fez aí na laje é para grudar bem a massa que vai vir por cima com o tijolo refratário.
Mais um dia finalizado aí no fogão. Um trabalho demorado, né? Tem que pensar, tem que fazer direitinho. Tem que estar certas as medidas para ele funcionar bem. Aí, ó, aqui a gente coloca um ferrinho para poder atravessar a carreira que vai fechar o forno. Vocês vão ver depois essa parte. Os refratários que vão ficar de acabamento, vai subir um pouquinho a grelha para ficar rente, né, com esses tijolinhos de acabamento. Esse é o refratário, né, de suportar alta temperatura. E é isso, devagar vai indo, e a gente vai mostrando o progresso até o resultado final funcionando. Continuando a obra do fogão aqui, agora nós vamos, estamos assentando o tijolinho refratário, né, que vai do lado de dentro, com a argamassa refratária. Esse tijolo é feito para aguentar altas temperaturas, para não trincar. Tem sempre que molhar ele antes, né? Vou pegar um aqui para vocês verem, colocar na água. Você vai ver como ele absorve. Como é que ele absorve a água. Tá vendo? Tô molhando. Então, vou pegar mais aqui. É sempre bom molhar eles antes, né? Pra massa não trincar. Se ele tiver muito seco, a massa seca muito rápido e trinca. Depois é só tirar eles da água. Aqui tem um borrifador e borrifar. Borrifar também ali no, né, antes de assentar, onde vai assentar, ó, tá vendo? É bom borrifar tudo pra massa pegar bem. Então nós vamos continuar assentando o refratário aqui por dentro. Revesti essa área toda, tá vendo? Fiz uns frisos no concreto para a massa poder agarrar bem. Aqui o concreto sobe um pouco na parte do forno, fica mais elevada, né? Porque o calor, o ar quente tende a subir. Então, para fazer o caminho em direção ao forno e à chaminé, já vai subindo um pouco. É isso, aqui vai uns ferrinhos que a gente vai ter que atravessar uma fiada dando fechamento para fechar a caixa do forno, né, que vai separada do corpo do fogão. Massa, a argamassa refratária, né, o tijolinho refratário. Já tem essa aqui, um pouquinho mais cara, né, essa massa, mas também não precisa tanto. É sempre bom botar a água primeiro, mas pouca, para não passar do ponto. Depois, se você botar o pó primeiro, o pó agarra no fundo. E aí vai temperando a medida para ficar do jeito que você quer, gosta de trabalhar. Eu gosto de trabalhar com ela mais firme, que a peça fica mais presa, não fica escorregando o lugar. Né, Ramon, como é que você prefere trabalhar? Ela mais firme também. Mais firme também, né? Com certeza. Tá vendo a massa, ó? Tá firme, gruda na colher. Ela não fica escorrendo, caindo, ó. Essa é a consistência que eu gosto, que a peça fica mais presa. A peça não vai ficar escorregando quando eu botar ela no lugar. Vou espalhar a massazinha aqui. Espalhado. Espalha nas costas da peça. Todas as beiradas para não ficar faltando. Usar a desempenadeira para tirar o excesso.
massa desempenadeira também na parede para a massa fixar bem. Na cabeça do tijolo, para não fazer muita sujeira no rejunte e ela já ficar bem cheinha mesmo, bem presa. Porque como vai calor, isso dilata, movimenta, se deixar espaço, depois pode soltar. Cá esburra ela. Nível, sempre com nível, né, Ramon? É, com certeza. Pedreiro que faz coisa fora de nível tá reprovado, né? Pra fazer só no olho não dá, né? Não. Bate o nível assim também, pra alinhar, alinhadinho. Tá bom, agora vamos acabar de preencher o resto e vamos mostrando aí o passo a passo. Continuando o trabalho aqui, já chegamos na ponta da grelha. Começamos a travar por dentro, continuou o atalho. Aqui também chegou na altura certinha. Boca menor do que a entrada lá, a saída aqui menor do que a entrada lá. Formando tudo com tijolo refratário. Bom dia, meus amigos. Estamos aqui de volta para mais um dia. Para concluir esse projeto aí do fogão de lenha, quer dizer, não vamos concluir hoje ainda, né? Mas mais uma etapa em direção a essa conclusão. Hoje está um dia bom para gravar, os meninos não estão aqui, então tá pouco barulho. Os rapazes tiraram folga hoje. Tá vendo? O concreto tá frisado para receber depois o acabamento, que vai ser feito com tijolinho refratário mesmo. Não porque precisa, tá? É porque a gente achou que no modelo, no projeto, ia ficar bem, ia ficar legal o visual. Então tá aí, já revestimos com refratário a parte de dentro onde vai o fogo. Agora revestimos o forno também, a parte do forno. Tá vendo? Tá um pouquinho sujo, a gente ainda vai passar uma bucha para limpar mais um pouco, apesar que aqui dentro não, né, não interfere muito, porque vai ficar escondido, né? Acaba que protege mais, a junta mais cheia, assim. Ainda vamos completar aqui desse lado. Tá vendo? A gente deixou uma pequena curvazinha para ajudar na subida da fumaça, né? Agora a gente colocou aqui os tijolos de molho. Né? O tijolo tem que molhar, né? Porque senão ele seca a massa muito rápido e aí a massa trinca, a junta acaba trincando. Então é sempre bom dar uma olhada neles no começo do dia. Não precisa estar encharcado, né? Ele rapidinho ele seca, tá vendo? Os de baixo ali já, esses aqui já tinham molhado eles, eles já absorveram a água. E também ajuda na hora de assentar o tijolo, porque não puxa muito, né? Se você precisar fazer um ajuste e tal, ele vai sem precisar fazer muita força. Açúcar.
fazendo mais um pouco um pedaço do forno, forrando por dentro com o refratário. Já colocamos o apoio pro forno, que o forno vai assentar aqui e a parte de trás dele vai apoiar lá, ó, naquele tijolinho. Assentado com massa refratária também. Deixamos aqui um espaço para o calor e a fumaça passar, não bloqueamos. Tá vendo? Aí, ó. Finalizando o forno, fizemos aí a última fiada em cima do forno, ó. A última carreira, falta dar o acabamento ali embaixo, onde vai as panelas, do lado esquerdo, do lado direito que vai a madeira embaixo, já está quase pronto. Sentamos o refratário aqui para fazer o acabamento, o que o pessoal chama o rabo, né, do fogão de lenha. A boca aberta, vai afunilando, né? E a maior entrada aqui e menor a saída lá, ó. Vai diminuindo, vai afunilando. Aqui também, ó, embaixo, ela, essa parte deitada, ela vai subindo pro fogo deitar, para ajudar a conduzir ele na direção do forno. E agora nós vamos colocar o concreto. Tá vendo? Colocamos uma ferragem atravessada, a madeirinha para o buraco da chaminé, passagem de ar, um madeirite. Esse madeirite depois ele queima com o tempo. E vamos encher de concreto para fazer a lajezinha em cima do forno. Então é isso. Liga o barulho das máquinas não, gente. Na obra não tem jeito, não dá pra parar tudo pra filmar, né? Então só pra mostrar aí o progresso do fogão.
Batemos a lajinha ontem em cima do forro. Do forno, quer dizer. E agora nós vamos colocar o refratário aqui em cima para dar acabamento. Não precisa, é porque o nosso modelo é assim. Né? A gente usou o refratário para dar o acabamento ali. Então vamos fazer a mesma coisa aqui. Aí, ó. Buraco da chaminé na nossa laje. Tive que cortar o tijolinho aqui um pouco, porque o diâmetro da minha chaminé é de 15. Né? Então, para manter esse diâmetro de 15. Para funcionar bem, ela tem que ter a boca maior e vir afunilando consistentemente até sair na chaminé. Ali o tubo da chaminé. Já fizemos mais ou menos o layout ali, como é que ela vai. E já tiramos o nível para fazer o furo no forro. Quase pronto. Falta essa parte final aqui agora. Instalar o registro da chaminé. A chaminé, uma parte importante, né? Passar para cima da telha, fazer a vedação bem feita para não dar infiltração de água. É o problema mais recorrente. Tá aí, temos o acabamento aqui em cima com o tijolinho refratário. O buraco para sair nas telhas e esse tijolinho tá solto. Vou colocar massa ainda. Tá aí o nosso fogão de lenha. Aqui com o fogão de lenha praticamente concluído, só falta aquela parte baixa ali terminar, onde vai as panelas, que vai a madeira. A boca mais larga, afunilando e subindo em direção ao forno e à chaminé. Instalamos o registro aqui para controlar a saída de ar. Controla o fogo. Hein? Encomendamos aqui um kit de chaminé de zinco preto para combinar com o projeto. Aí tem que fazer um furo no topo. Tá vendo? Furamos o forro, cortamos o forro e depois cortamos a telha do lado de fora. E aplicamos um PU preto para vedar em volta. Agora, daqui uns dias, a gente vai acender ele. Para curar, né? Acabar de curar o trabalho. Ocorria a dilatação. O forninho. Vamos assar uns pão de queijo gostoso aqui. Pão. Pizza. Então é isso, vou mostrar lá fora agora a saída da chaminé em cima do telhado. O Tupã já tá dormindo ali, né? Hein, Bruno? Cadê o Tupã? O Tupã tá ali, ó. Já tá testando já o lugar da madeira para ver se ficou bom. E aqui em cima a chaminé. Tá vendo? Esse é o kit que veio. Faz o furo bem certinho na telha. E aplica um PU, tá vendo? Apliquei um PU preto. E é muito importante aqui você ver que eu deixei espaço na bica. Tá vendo? Pra correr a água. Não bloqueei o espaço dela, que é aqui que a água corre. E tentei jogar pra cima da calha a maior parte da
chaminé. Só que ela é muito larga, não tem jeito, um pedaço pega na bica. Mas tem que tentar deixar sempre um espaço para a água passar na bica, ó, para evitar infiltração. Olha isso. Vamos explicar um pouquinho melhor aqui a caixa do forno, porque eu achei que estava gravando, né, e não estava. Então a gente perdeu essa parte de dentro do forno. A caixa do forno, né, você vai fazer ela por fora, normal, depois que você medir direitinho as dimensões. Já, isso tem que ser feito já antes, na hora do layout, né, esse cálculo. Então você faz o tijolo rústico por fora, vai revestir com o refratário. E o importante é ficar esse espaço por dentro, em volta do forno, esse espaço aberto, que são, geralmente, tem gente que fala 5 centímetros, 6, eu gosto de deixar pelo menos uns 7. Não pode ser muito também, senão não esquenta o forno. Então tem um espaço de 7 centímetros aqui dentro, ao redor do forno. Aqui 7 centímetros, aqui 7 centímetros e por trás também. Então em volta do forno todo, você tem um espaço de 7 centímetros. Na verdade, embaixo tem mais, uns 15 centímetros. É importante você ter esse espaço para caloria, né, para fumaça circular. E para o forno aquecer por inteiro, né, não aquecer só um lado do forno ou só o outro. Porque aí o calor e a fumaça circula bem e encontra o caminho para fora pela chaminé. Que vai ser regulado com esse registrador de fluxo de ar aqui. Depois, quando ele tiver aceso, dá para vocês verem melhor como é que funciona. Então é isso, do lado de dentro da caixa do forno, você tem que ter um espaço de 7 centímetros ao redor do forno para circular o calor e a fumaça, e atrás também.
Deu certo. Ficamos satisfeitos com o resultado.